Ainda imortal, né, Connor? Quase isso. Olha, eu torci pra você não voltar mais. Sou só uma máquina substituindo outra máquina, Tenente. Não deveria ligar emoções a isso. Vá se fuder. Mau pressentimento, Tenente. Não devíamos ter vindo aqui. Pressentimento, é? Examina teu programa. Pode ser uma falha. Oi. Sou o Tenente Hank Anderson, polícia de Detroit. Vim ver o Sr. Elijah Kamsky. Entrem, por favor. Ok. Avisarei o Elijah que estão aqui. Por favor, fiquem à vontade. Bela garota. Tem razão. Amanda. Ela é bonita mesmo. Bela casa. Pelo menos alguém se deu bem com os androides. Vai conhecer seu criador, Connor? Como se sente? Não gerou qualquer questão existencial, se é o que quer saber. Às vezes eu gostaria de ver o meu criador cara a cara. Eu ia descascar em cima dele. Elijah verá vocês. Senhor Kamsky. Só um minuto, por favor. Sou o Tenente Anderson. Este é Connor. O que posso fazer por você, Tenente? Estamos investigando divergentes. Sei que saiu da Cyberlife há anos, mas esperava que pudesse nos contar alguma coisa que não sabíamos. Divergentes. Fascinante, não é?
Perfeições com infinita inteligência e com livre arbítrio. As máquinas são tão superiores que o confronto era inevitável. A maior conquista da humanidade ameaça se tornar sua ruína. Não é irônico? A divergência parece se espalhar, como se fosse um vírus. Achamos que saberia alguma coisa sobre isso. Ideias são vírus que se espalham como epidemias. E o desejo de ser livre é contagioso também? Eu não vim aqui falar de filosofia. As máquinas que criou estão planejando uma revolução. Ou começa a falar alguma coisa que preste, ou vamos embora. E quanto a você, Connor? De que lado você está? Estou do lado dos humanos, é claro. É isso que você é programado para dizer. Mas você... O que quer realmente? Eu não quero nada. Eu sou uma máquina. Chloe? Você deve conhecer bem o teste de Turing. Mera formalidade. Simples questões de algoritmos e capacidade de computação. O que importa para mim é se as máquinas conseguem sentir empatia. Chamo de teste de Kamsky. É simples, você verá. Magnífica, não é? Um dos primeiros modelos inteligentes criados pela CyberLife. Jovem. E bela para sempre. Uma flor que jamais morrerá. Do que se trata? Peças plásticas imitando humano? Ou um ser vivo? Com uma alma. Cabe a você responder essa fascinante questão, Connor. Destrua essa máquina e eu lhe direi tudo o que sei. Ou poupe-a, se acha que ela tem vida. Mas sairá daqui sem receber qualquer informação minha. Ok, assunto encerrado. Bora, Connor. Desculpa tirar você da piscina. O que mais importa a você, Connor? Sua investigação ou a vida deste androide? Decida quem você é. Uma máquina obediente. Ou um ser vivo, dotado de livre-arbítrio. Já chega, Connor, vamos. Puxa o gatilho. Connor! Não! E eu lhe direi o que quer saber. Fascinante. A última chance da CyberLife salvar os humanos. Também é divergente. Eu... não sou divergente. Preferiu salvar uma máquina em vez de cumprir sua missão. Você viu um ser vivo nesse androide. Mostrou empatia. A guerra vai começar. Terá que escolher um lado. Vai trair sua espécie ou vai se opor aos seus criadores? O que seria pior do que ter que escolher entre dois males? Vamos dar fora. A propósito, sempre ponho saídas de emergência em meus programas. Nunca se sabe. Atirou por quê? Eu vi os olhos da garota e não consegui. Foi isso. Sempre diz que faria qualquer coisa para cumprir a missão.
alguma chance de descobrir alguma coisa e deixou passar. É, eu sei o que deveria ter feito. Já falei que não deu. Eu sinto muito, tá bom? Talvez tenha feito certo.